O hangar do gabinete militar do governo de Minas, localizado no aeroporto da Pampulha, em Belo Horizonte, foi reinaugurado. Com investimentos de aproximadamente R$ 2 milhões, o espaço foi ampliado e modernizado para abrigar as aeronaves do poder público estadual e os setores de prestação de serviços do órgão. Além disso, a área útil do pátio do estacionamento foi expandida. Ao todo, os mais de 2 mil metros quadrados de área construída passaram por intervenções. O Chefe do gabinete militar e coordenador estadual de defesa civil, Coronel Luiz Carlos Martins, destacou a importância da reforma. Contando, logicamente, com a sensibilidade do governador Anastasia, nós apresentamos um projeto no ano passado de revitalizar o hangar do governo, ampliar suas instalações e, acima de tudo, proporcionar melhores condições para que aqui pudéssemos fazer com que a nossa frota, que hoje nós temos sete aeronaves, Pudessem aqui ser alocadas com segurança e, acima de tudo, cumprindo todas as determinações da ANAC.